conta com a previdência feita pela sua empresa? Ótimo. Mas se a empresa quebrar? Tudo bem, você terá seu dinheiro. Mas se também o fundo de previdência da empresa for afetado, aí a coisa complica. Olha o caso do fundo de pensão Aeros. No total, eu trabalhei 39 anos e meio, 39 anos e 7 meses na Varig. Funcionário da Varig durante 38 anos. Eu trabalhei na Varig durante 34 anos, foi o meu primeiro e único emprego. Trabalhei 35 anos a bordo dos aviões da Varig, desde o Eletra até o Jumbo, e eu tinha uma expectativa de que pudesse me aposentar por um plano de pensão, pudesse complementar meu salário. E esse plano foi estabelecido, foi inaugurado, começou a funcionar em 1982. Mas aí veio a fase em que a Varig começou a ir mal das pernas. E aí veio aquele célebre dia em que ela contatou o Aeros e disse assim: olha, eu não vou poder dar a minha parte para vocês. A nossa aposentadoria já foi reduzida. Nós não sabemos até quando que nós vamos receber esses valores. A partir de dezembro, a perspectiva de recebimento é nenhuma. Eu trabalhei, eu contribuí 22 anos para o fundo, né? Eu voei durante 22 anos, contribuí, né? E hoje eu estou sem ele, né? Com um filho deficiente, portador de distrofia muscular, né? Que é uma doença que não tem cura. E eu, particularmente, com o dinheiro, quer dizer, com o salário do INSS, eu não consigo pagar nem o aluguel do meu apartamento. Então, vocês podem imaginar o que será a partir de dezembro. E nós estamos nessa situação não de pedinte. Nós queremos só justiça, queremos que respeite, que nos devolvam aquilo que nós pagamos. Nós já ganhamos por duas vezes no Supremo Tribunal de Justiça causas da Varig e não levamos absolutamente nada. Então, eu peço, em nome meu, em nome de todos, encarecidamente, ao judiciário que olhe a nossa ação, porque muitas pessoas ficarão à míngua.